Opa, meus amigos, beleza? Vou começar o vídeo dessa sete por essa traseira espetacular desse carro. O carro TFSI, motor V6, 330 cavalos. Olha essa traseira, galera. Aerofólio. Carro muito show. Estamos falando aqui de uma Audi A7 2016. Airbag estourou, interior caramelo, teto solar. Carro muito novo. O carro tá com 59 mil quilômetros rodados. Aqui a parte da frente, a batida dele é aqui. Então a gente consegue ver que não afetou muita coisa, galera. Vou mostrar aqui pra vocês como que é por dentro do capô. Olha esse motor. Motor V6 turbo. Esse farol aqui salvou. E esse farol tá com trincado. Às vezes consegue recuperar. E é isso aí, galera. Qualquer dúvida, só chamar a gente, beleza? Valeu!